and Here with me, okay. Enough of this song, right? How are you doing, guys? One more live class, and today we're gonna just talk about something very important, right? That happens to so many of us, and I say us because you know. <laughs> Motivation and all those things is just like more common than we imagine. Mas vamos em português primeiro, né? Depois a gente pode até conversar um pouquinho em inglês. Meus amores, mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui comigo, a mais uma aula. Essa semana a gente tá fazendo em um dia barro horário diferente. Não tô testando o público, não, tá, gente? Nem nada do tipo. Tomorrow is Thanksgiving here in the USA. Can you believe that? Yeah, Thanksgiving. E aí amanhã, na verdade, a gente vai tirar pra fazer. Não sei se a gente ainda vai fazer ceia. não sei ainda o que vai acontecer amanhã. Gente, eu sou dessas. Eu, a gente, eu tô que a gente deixa pra última hora. Mas, enfim, deixaremos para resolver um pouco. Tá muito escuro, não? Mas deixaremos para resolver. Estamos testando a iluminação, isso a gente está testando, mas o dia e o horário não, é mais uma questão de. Uh, como amanhã é feriado aqui, então a gente vai acabar deixando para fazer um dia mais cedo. Mas anyway, meus amores, eu queria muito que vocês me contassem de onde vocês estão falando, cidade, estado, que eu adoro saber. Quando isso, eu vou fazer uma breve apresentação sobre mim. Aqui. Just a second. Here. Opa, não, esse aqui não. Esse aqui. <laughs> meus amores, pra quem não me conhece, pra quem tá sendo a primeira live, inclusive, aqui, na né? Meu nome é Erica Belmonte, eu sou especialista no ensino de inglês para brasileiros e. Hoje a gente vai fazer uma live a respeito de estudo, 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 não consigo sair do lugar. Estou travando, não consigo melhorar meu speaking, não consigo melhorar meu writing. Então a gente vai falar um pouquinho a respeito disso, porque existem algumas situações que a gente realmente não consegue ou medir, não consegue entender o que está acontecendo de errado. Temos gente aqui de Tatiaia, São Paulo. Deixa eu colocar o óculos agora. São Paulo, São José do Rio Preto, Arujá, New Grasshopper. Quer saber quem é Baby Grasshopper? Pra quem é novo Grasshopper, eu chamo de Baby Grasshopper. Because you're just starting with me. So I just call it Baby Grasshopper. You are my Baby Grasshopper. Eu vou falar depois do curso para vocês. Uh, hoje eu consegui entrar às quintas, não posso por enquanto. Tem aulas no MBA. Ele, que bom saber que você tá aqui comigo. Seja muito bem-vinda. Santa Cruz do Sul, Fortaleza, Maranhão, Ribeirão, Pires, Londres. De Londres, que demais! Arujá, Montreal! Uau! Quanta gente bacana! Meus amores, sejam todos muito bem-vindos! Muito obrigada sempre pelo seu carinho. Tô vendo que tem vários grasshoppers. Gente, quando vocês verem grasshopper, baby grasshopper, são os meus alunos do curso. É uma forma que eu tenho para identificar vocês no meio do pessoal da live, etc. É uma forma carinhosa que eu tenho, na verdade, até de chamar os meus alunos. Fazer uma, uma breve apresentação sobre mim. Meu nome é Erika Belmonte. Ainda então, como eu falei para vocês, sou especialista no ensino de, de inglês para brasileiros. E tá aqui embaixo todas as minhas redes sociais, justamente para vocês conhecerem meu trabalho. Para quem não conhece, para quem uh, não sabia de repente onde encontrar outros conteúdos que eu acabo fazendo para vocês. Então, Instagram, no LinkedIn, aqui no YouTube também. Então, tem aqui uma série de informações para vocês. Ah, uh, what else? We're also on Telegram. No Telegram, inclusive, a gente está nos finalmente do desafio 30 em 30. Esse eu falo que é um desafio para poucos, porque, olha, são 30 dias de comprometimento. Inclusive, gente, da minha parte, porque, pra, até brinco com vocês, vocês acham que é difícil fazer atividades? Experimenta planejar cada uma dessas atividades para cada nível, inclusive, porque esse desafio, a gente, ficou salvo lá na plataforma, tá lá no... no no do Telegram, para quem quiser depois acompanhar. Mas uh, separado por, para quem não sabe nada, né, que eu chamo de Newbies, básico, intermediário e avançado. Então, todos os 30 dias, a gente preparou atividades exclusivas para vocês. Eu via ele falando seu filme forte no 30 em 30, dia 25 estamos firmes. Que bom, Leandro, que bom. Olha, eu vou falar uma coisa para todos vocês que estão firmes. Vocês vão sentir quando acabar os 30 dias, claro que vocês vão ver o 30 dia vai ser a respeito de como programar os próximos, mas é justamente essa ideia de passou os 30 dias e agora o que que eu, eu vou fazer, você vai não vou vocês dizer ter aquela falta porque eu vou sugerir algumas atividades, mas é justamente esse objetivo, um... De você estudar, ter a consistência e conseguir. E, gente, para quem não conseguiu, eu vi aqui o Douglas, eu não consigo fazer todo dia. Não tem problema, eu acho que assim, a questão do inglês vai muito de acordo com o seu. Que é o que a gente vai falar muito hoje, inclusive, vai muito de acordo com o seu. Uh, a sua prioridade. Né? Tem gente que não é para tão prioridade hoje falar inglês, não tem prioridade de falar tão rápido. Então, o fato de você estudar uma vez por semana, duas, tudo bem, só vai demorar muito mais tempo, né? Mas, enfim. O Dictation pesou na mão ontem, Erika. Foi. Ontem foi caprichado. Aproveitando que eu tô falando do Telegram, não posso nunca deixar de esquecer de falar do meu grupinho Grupo de Estudos em Inglês, Erika Belmonte. É gratuito também, tá, gente? É um grupo muito bacana. Amigos e seguidores, eles que formaram esse grupo fofo. Uh, onde eles conversam muito a respeito do inglês, eles se dão muito suporte um ao outro. Então é muito bacana poder fazer parte. Eu faço parte, o Tuca faz parte, mas eu não sou eu que gerencio isso, tá, gente? Eu divulgo porque é um grupo que eu faço muito, muita questão de fazer parte. Então eu sei que eles abrem sempre às quintas-feiras. Eu não sei se eles abriram hoje. Ó, oh, pessoal, aí, eu, Ariane, Michel, eu acho que vocês abriram, eu não sei se vocês abriram, nem perguntei pra vocês hoje. Tá tão corrido que eu nem falei com vocês, gente. Só confirma pro pessoal nos comentários se vocês abriram pra mais. Pessoas entrarem, que eles entram e fecham, é tudo organizadinho, gente, eu acho tão bonitinho. E uh, antes da gente começar a nossa live de hoje, eu queria falar para vocês que finalmente estamos com matrículas abertas pro meu curso, gente, é a última turma do ano, eu vou pedir pro Tuca deixar o link aí nos comentários, mas é a última turma do ano do meu curso, tá? curso.ericabelmonte.com.br E, inclusive, é a última no valor de R$ 997,00, tá? Um ano e meio que eu tô com esse valor, nunca aumentei, mas pra turma número 5, a gente vai fazer um reajuste. Então, se você quer aproveitar esse valor, se você quer entrar esse ano pra 2021, você já começar a colher os resultados, começar a colher os frutos uh, do seu... da sua dedicação do inglês, comigo, junto com o meu curso, não deixa de fazer a sua matrícula, tá? Eu vou deixar por mais alguns dias, eu sei que alguns de vocês... Às vezes me perguntam pelos stories, pelos stories não, pelo por DM. Tipo, Érica, vai fechar hoje? Vai fechar amanhã? Não, gente, eu vou deixar mais alguns dias. Tem gente que recebe já 30. Então eu vou segurar por mais alguns dias, tá bom? Vamos lá, então, começar nossa live. The best English course ever. Thank you, curso maravilhoso Grasshopper. Thank you, guys. Thank you so much. So let's get it started. Então, so, gente, só uma coisa, hoje vai ser mais um bate-papo, tá, vai ser mais uma patada do amor mesmo, não tô brincando, vai ser mais um bate-papo, hoje não é nossa tradicional aula no sentido de trazer uh, conteúdo de gramática, de vocabulário, nem nada, então assim, não vai ter nem powerpoint, a gente vai ficar, deixa eu só tirar esse, a propaganda, né, projeto é de propaganda, é, vai ser mais um bate-papo mesmo, Pra gente poder. Uh, eu quero muito até. Deixa eu trocar aqui a, a minha telinha, que eu quero ficar bem mais de olho até nos comentários hoje. E saber de vocês. Aqui. Ficar bem mais de olho nos comentários e saber de vocês algumas das suas dores e tudo mais. Eu quero engajar um pouquinho com relação uh, a esse, esse assunto, né? Então, assim, uma das perguntas que eu vejo que são muito comuns que eu recebo bastante nas redes sociais é, Érica, o que, que eu faço? Meu inglês não tá evoluindo, Érica? É, parece que eu estudo, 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 não entra na minha cabeça. Como é que eu faço? Eu não, não consigo memorizar todo o conteúdo. Até inclusive muitos alunos me perguntam isso, Érica, é muito conteúdo. Como é que eu faço para memorizar? E aí começa, Inglês não é para mim. Eu acho que eu não, não nasci para estudar Inglês. Não, gente, é para todo mundo, sim. É uma questão de se fosse uma coisa fácil, como qualquer outra coisa na vida a gente não, não ia... Não é todo mundo que consegue chegar até o final, porque justamente é uma coisa desafiadora e é uma coisa que leva tempo, né? Acho que esse é, essa é a grande sacada. Quando você coloca na sua cabeça que aprender um novo idioma... Não é uma coisa que vai te levar seis meses, oito meses. Até como eu tô com matrículas abertas, é, eu tô recebendo muito. Ah, e o seu curso promete inglês em um ano, gente? Eu até respondo, não, gente, eu, <laughs> eu até brinco, né? Eu falo: olha, eu sou professora de inglês, eu dou fácil mágica. Eu dou sou mágica, eu faço professora de inglês. <laughs> Porque não existe isso, gente. Você, fluência em um ano não, não tem o menor cabimento. O conteúdo é muito rico, é muita informação. O meu curso, na verdade, tem aí. No, agora não é propaganda do curso, não, é né? só pra vocês terem uma noção. Primeiro, módulo, são 80 aulas, que com muita sorte, quem fizer duas vezes por semana termina em 10 meses, nisso tem mais dois depois, porque não é enrolação, quem faz o curso sabe, porque é muita informação, gente, por isso que muita gente também se frustra, às vezes é, acaba estudando por conta, Eu não vou nem ficar falando de curso agora, estuda inglês por conta e acha que, ah, em seis meses, não, é uma coisa, se você colocar na sua cabeça que ao é, você entender que isso é uma jornada, que todos os dias se você não quer todos os dias, a maioria dos dias, enfim, né, você se dedicar, é uma coisa que você vai colher os resultados mas vamos lá tentar entender aonde que de repente tá o problema, porque tem muito disso, tem muita gente que fala, Érica, mas eu tô me esforçando, eu tô estudando, mas eu não tô vendo o resultado, e é por isso que a gente tem essa live aqui então, primeiro de tudo a minha pergunta é será que você não tá evoluindo mesmo? É, e eu quero que vocês anotem essa pergunta. Será que eu, porque não tem como avaliar cada um de vocês aqui, né? É, será que eu não estou evoluindo realmente? Por que, que eu falo isso? Quando a gente fala que a gente quer emagrecer 10 quilos, 15 quilos. Quando a gente fala que a gente quer aprender a mexer no Excel e fazer fórmulas. Ou então a gente fala assim, ah, hoje eu ganho mil reais. E aí amanhã eu ganho dois mil reais. Eu faço assim, nossa, melhorei de vida. Olha, eu tava ganhando mil, agora eu tô ganhando dois. A gente consegue comparar. Certas coisas, a gente trabalha com números. Então fica fácil da gente entender se a gente realmente tá melhorando ou não. Agora, quando a gente fala do aprendizado do idioma, né? É, entre outras coisas, tá? Eu vou puxar a sardinha pro meu lado porque é sobre isso a live. Mas quando a gente tá falando sobre aprendizado do idioma. Não tem uma, uma, uma coisa física que a gente possa dizer, ah, eu tava assim e agora tô assado. Na verdade, assim, o que tem é, dá pra gente, sim, tirar um, um retrato, vamos dizer, eu faço isso para quem para quem são os meus alunos novos, depois eu vou falar com vocês a respeito disso. Dá, sim, pra gente tirar um retrato uh, de como está o seu inglês hoje. Então, por exemplo, hoje é 25 de novembro, você vai tirar uma foto do seu inglês. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que você vai fazer uma autoanálise, você vai escrever em algum lugar, tá? Pode ser em português mesmo, fala assim, olha, hoje eu não sei nada de inglês, hoje eu sou muito crua, não sei nem escrever, a, sei lá, o livro está na mesa, não sei nada. Ou não, não, eu já consigo me comunicar em inglês, eu sei falar muito bem sobre o presente, passado, futuro, pre tem um vocabulário bastante amplo do dia a dia, tá? Você vai falar o que você sabe. Porém... Eu tenho uma séria dificuldade aqui com business English. Eu tenho, eu travo demais com o assunto da é preposição. Meu problema é esse. Você vai tirar? Isso é eu tirar foto, né? É que ao invés de sair literalmente um retrato onde visualmente fica uma coisa bastante simples e rápida de você identificar um antes e um depois, você vai ter que ter um trabalhinho antes, né? Então, algumas sugestões. Existem alguns testes online, gratuitos, inclusive. Coloca lá, teste de inglês online, gratuito, coloca assim. E você faz esse teste. E aí você vê como é que você se saiu. Isso aí é uma forma de você bater um retrato. Porque daqui três meses, seis meses, daqui um ano, você consegue ver o quanto você melhorou. E se você se, e se você melhorou. Tá? É. Então, a, a, a Adriana falou assim: nós nos cobramos muito e temos háb os hábitos de comparar com os outros. Vou falar disso. O fato de você se cobrar muito, eu acho isso bom. Só tem que tomar cuidado para você não pesar a mão. Eu acho que o fato de você. Eu me cobro demais, gente. Eu sou uma pessoa que assim, eu. Não vou dizer que eu, eu vivo frustrada, porque, não é mentira, porque é mentira. Eu fico muito feliz com o meu trabalho, mas eu me sinto, às vezes, muito frustrada por não alcançar certos resultados altos, né, barras altas que eu coloco, porque eu sou muito exigente. Mas isso é bom, porque o trabalho vai crescendo, vai, você vai atingindo novos novos patamares. Então, ser, ser exigente é muito bom. Só tem que tomar cuidado para isso não te derrubar, né? Mas essa questão de se comparar é muito verdade. Bom, então, como eu falei, essa questão de será que você não está evoluindo mesmo... É muito importante que você tenha uma noção de como você tá hoje. Se inclusive você conseguir. É, e, hoje, esse mês, fazer uma análise de como é que tava o seu inglês há um ano atrás. Pensa em novembro do ano passado. Como é que você tava? Você já conseguia falar o que você fala hoje? Então toda essa autoanálise vai te ajudar a realmente, primeiro de tudo, enxergar se. Putz, realmente eu não tô evoluindo nada. Ou. Não, eu, eu evoluí e eu, eu tô é, diminuindo, porque isso é muito comum, tá? A gente subestimar o trabalho que a gente teve, a dedicação que a gente teve e achar que a gente não conseguiu enxergar. Porque você não parou para justamente pensar e falar: Caraca, eu realmente não tô evoluindo por causa disso, disso, daquilo. Tá? Então vamos lá, como é que você consegue medir o progresso? Primeiro de tudo, não. Gente, não faz o menor sentido. E até o que a Adriana falou, a gente acaba se comparando com os outros. Oi? Não faz o menor sentido isso. Uma coisa que vocês precisam fazer, nós precisamos fazer, é. Eu preciso comparar o meu inglês hoje com relação ao meu inglês de seis meses atrás, um ano atrás. E não com o inglês do Tuca. Fala, meu Deus, desde que eu me mudei para os Estados Unidos, o inglês do Tuca tá muito melhor do que o meu. Meu Deus, olha o do meu vizinho, do não sei o que lá, do fulano. Não adianta comparar com... O, do... o Tuca teve o desenvolvimento dele, meu vizinho teve o desenvolvimento dele. Cada pessoa tem o próprio desenvolvimento, tem o tempo que leva para você poder realmente conseguir é, avançar e melhorar. Então, é, é, é o maior desserviço que, desserviço que você faz com você mesmo é comparar o seu inglês, a sua evolução, com o do seu amigo, com o do seu pai, da sua mãe, do seu filho, de qualquer outra pessoa. Ou dizer o do fulano é melhor. Tá, o máximo que isso pode te ajudar é como inspiração. Então, eu uso muito, muitas pessoas, inclusive, brasileiros, inclusive, que falam inglês perfeitamente, inglês lindo de se ouvir. Mas não adianta eu falar, porque tem gente que, na verdade, mora aqui nos Estados Unidos, mas é casado com um americano, com um americano. Não, cada um tem a sua jornada, por isso não adianta comparar. Então, você pode ser, usar de inspiração, do tipo, se ela conseguiu, se ele conseguiu, eu também consigo. Só que também vai te exigir também você ter que correr atrás. Então, primeiro de tudo, não se compare com as outras pessoas, tá? porque aprender inglês, melhorar o seu inglês hoje, seja o seu listening nem o seu speaking é uma coisa que vai demorar muito tempo, vai demandar muito tempo, né? Uh, e aí o que eu falei para vocês agora de olhar para trás, e não precisa esperar passar um ano não, de repente espera três meses e compara, até porque assim eu honestamente eu gosto de fazer análises a curto prazo, então eu olho e falo assim tá, três meses, como é que estava o meu trabalho com relação a três meses? Melhorou? Piorou? Porque dependendo você consegue fazer alguns reajustes. Se você espera um ano para você ver que você não tá evoluindo porque de repente o método que você tá não é bom, ou de repente a forma como você está estudando não é adequada, enfim, n razões você consegue fazer ajuste. Quando eu olho, por exemplo, para minha vida profissional, se eu quero me comparar, não adianta eu me comparar com outros professores de inglês na internet. Tem muitos professores excelentes, mas onde adianta falar, nossa, olha Fulano, ele tem muito mais seguidor. Nossa, olha Ciclano, tem muito mais gente na live desse. Não adianta, porque cada um tem uma jornada aqui, cada um tem um experimento. Então eu tenho que olhar para mim e falar, Érica, legal. Há dois anos atrás eu não tinha curso online de inglês. Na verdade, há três anos atrás, vamos começar até do início, há três anos atrás eu não, eu não tinha English Bytes, que é um serviço que eu nem, nem divulgo mais tanto que a gente vai ter algumas novidades, inclusive a respeito daqui a um tempinho. Mas há três anos atrás, eu não tenho English Bytes, eu tenho até hoje os English Bytes, é um serviço que muitas e muitas pessoas recebem, é um serviço de assinatura. Há dois anos atrás, eu não tinha curso de inglês, então quando eu começo a olhar para a Érica, para a jornada da Érica, eu falo assim, caraca, meu, olha que legal. Claro que tem pontos a se melhorar, óbvio, tem milhares de pontos a se melhorar. Mas o que que antes não estava legal e que eu comecei a aprender. Eu até comecei a colocar alguns detalhes aqui para poder compartilhar. Ó, antes eu filmava com o celular. Todos os meus vídeos eu fazia com o celular. Depois eu investi numa câmera, porque eu falei, nossa, olha só a diferença que dá de qualidade. Então eu comecei a aprender como é que mexia numa câmera, como é que eu editava vídeo em programas melhores, como é que a gente aprende a mexer num, num aparelho de som, numa mesa de som. Até hoje, na verdade, a gente está começando a brincar com iluminação. De repente, essa de hoje nem tá das melhores, mas vamos seguir aprendendo. Quando eu chegar daqui a um ano, eu quero falar, caraca, o ano passado eu tava começando a aprender isso, isso e aquilo. Hoje eu já sei. Então você tem que comparar com você mesmo. Olha como seu inglês tá hoje, tira um retrato e segue em frente. Tá bom? Ah, bom, agora eu quero quebrar essa parte, essa próxima parte lá da live em dois momentos, tá? A primeira delas é, tá, Erika. Eu realmente não tô evoluindo. Eu comecei a olhar aqui. É, fiz, tirei esse retrato que você orientou. e Mas eu tô vendo que eu não tô evoluindo. Eu estagnei. Em novembro do ano passado, ou há seis meses atrás, eu tô exatamente onde eu tava. Eu, eu tava com dúvida no passado, eu continuo com dúvida no passado. Eu ainda não sei me comunicar em inglês. Eu tenho esse e esse problema que eu tinha há seis meses atrás, eu continuo a mesma coisa. Bom, então, eu que, temos aqui dois, dois momentos. né Se você tá estagnado, a gente tem, tem dois Dois probleminhas. O primeiro deles é: você não tá se esforçando o suficiente. Você não tá se dedicando quanto você tá se dedicando. E isso é muito engraçado quando a gente fala de dedicação, porque você pode falar assim: não, Érica, eu tô me esforçando muito, aliás. Ah, legal, o que você tá fazendo? Não, tô assim, duas vezes por semana, eu pego 30 minutos cada um desses dois dias e eu estudo muito, eu não mexo no celular. Então, para você ver que assim, e, e eu tô falando isso porque já tive, já tiveram seguidores, até alunos que falam assim, não, Erika, eu tô estudando duas vezes por semana por meia hora. Eu falei, olha, então vamos conversar. <laughs> porque certas coisas elas demandam muito mais esforço, muito mais atenção, muito mais dedicação do que você tá imaginando que precisa. É. Eu nunca vou esquecer quando meu pai me colocou para estudar, né? Quando eu comecei a estudar inglês. Meu pai começou, me colocou, me colocou e, assim, a escola na época que... Era uma escola pequena, tal, de bairro. E eles falaram, falavam, não é, não tem... É, são todos os dias. Não tem Natal, não tem Ano Novo, não tem férias, não tem feriado. É contato com o idioma, é vivência com o idioma, que é o que a gente tá fazendo no Desafio 30 em 30 lá no Telegram. Mas é todo dia, 30 minutos, uma hora. De novo, a menos que não seja a sua prioridade, Tá? Porque esforço é relativo. E de novo, existem pessoas que têm mais facilidade. Tem gente que tem mais dificuldade. Então, se você é uma pessoa que tem mais dificuldade, gente, isso é normal. Já falei N vezes para vocês que matemática é uma pedra no meu sapato. Então, se eu quero me tornar uma pessoa expert em matemática, eu vou ter que me dedicar oito vezes mais do que eu acho qualquer pessoa normal, porque eu tenho mais dificuldade. Agora, idiomas, eu tenho mais facilidade. Então, todo mundo tem coisa que tem mais facilidade e dificuldade. Não quer dizer que você não vai conseguir. Você vai conseguir, mas vai depender exclusivamente do seu esforço. Você, claro, corre atrás de material, que te ajude, ter um professor, enfim, tudo isso óbvio que te ajuda, mas não resolve para você. O que vai resolver é você sentar o bumbum na cadeira e correr atrás. Não adianta você só lamentar. Gente, hoje essa live eu vou fazer umas patadinhas várias do amor mesmo. Com muita amor e em respeito, vocês sabem que eu tenho por todos vocês, todos nós sofremos desse mal, de procrastinar. Não tô aqui pra julgar ninguém, vocês sabem disso, muito pelo contrário, tô aqui na verdade pra ver se eu consigo tocar alguém hoje e, e sabe, porque não é fácil realmente. Vira e mexe, eu, eu venho trazer umas lives dessas porque eu acredito que seja importante trocar um pouquinho dessas experiências. Então, é, cuidado com o que você acha que você tá se esforçando, porque talvez não esteja sendo o suficiente. Tudo bem, você não precisa todos os dias uma hora, tá? Se não é o seu objetivo, de repente, dar uma acelerada, ganhar num curto espaço de tempo mais é, conhecimento no idioma. Tudo bem. Mas então, você não. Então, pega menos tempo, então. De repente, 30 minutos. Ou então, quatro vezes por semana, cinco vezes por semana. Começa mais devagarinho. Mas esse negócio de pegar pouquinho durante, e achar que você vai ficar fluente em pouco tempo, não, não tem mágica, gente. Infelizmente, não tem como. Pensa o seguinte: quando você quiser. Como essa questão de esforço é muito relativo, eu acho que, se não me engano, foi o Tuca que me ensinou isso daí há um tempo. acho que não vale lembrar disso. É... Se você quiser parar para pensar se você está se realmente dedicando o suficiente, pensa assim. Se a sua vida dependesse disso, vamos supor que a sua vida dependesse de você falar inglês fluente, tá? Da sua dedicação em aprender, em estudar todos os dias, vamos imaginar que a sua vida depende disso. É, você ia vencer ou você ia morrer? Porque se você falar que. é Igual respirar. Respirar, a gente tá aqui, ó. Eu tô falando e a gente tá respirando, não tá nem sentindo. É só, gente, uma analogia, pelo amor de Deus, de novo. Eu não tô mandando vocês não fazerem mais nada da vida e só estudar inglês, tá? É só analogias. É, se a sua vida dependesse de você conseguir se dedicar todos os dias, a maioria dos dias, você ia. É, seria suficiente ou não? Então, pensa nisso, porque esforço é relativo. Eu já, vi, já ouvi muitas pessoas só até falando do trabalho. Nossa, eu me esforço demais no meu trabalho, meu chefe não me reconhece. E aí, às vezes, bater um papo, né? Ah, me conta um pouquinho do seu dia a dia, o que, que você faz? Aí, você fala assim, ah, entendi, tá bom. E é, aí, é opinião, né? Você fala assim, poxa, eu não sei, na minha opinião, a pessoa não tá se esforçando tanto quanto ela acha que ela tá. Então, pensa, se a minha vida dependesse disso, eu tô realmente me esforçando quanto eu deveria, né? Eu, é assim como eu procuro pensar também com relação às aos aos meus objetivos, às coisas da minha vida. Quanto tempo você está tá, se dedicando? Quantos minutos? Quantas horas? O que, que você está abrindo mão? Porque isso é uma outra coisa muito importante. Quando a gente tem foco, não adianta ter 50 focos. Isso eu, eu I'm kind of learning the hard way. Eu estou aprendendo meio que pelo caminho mais difícil, né? Porque eu sou uma pessoa que eu gosto de abraçar o mundo. Quer dizer, eu, eu gosto de tentar abraçar o mundo, porque não dá pra abraçar o mundo, né? Eu gosto de tentar abraçar o mundo, não dá. E aí é onde a gente acaba caindo, falhando de um lado, falhando do outro. Eu falo, meu Deus, onde é prioridade? O que que não pode falhar? Então, procura ver se o inglês é a sua prioridade, se você não tá abraçando tanta coisa ao mesmo te ao tempo que você não tá conseguindo dedicar nada pro inglês, ou muito pouco, a ponto de deixar isso morrer. É... Aí tem uma outra coisa também que talvez isso ajude a desmotivar também. Que é a questão, eu gosto de fazer a comparação com construir uma parede. né? Pensa o seguinte, principalmente, isso é válido principalmente para quem é avançado, tá? Agora, essa dica, até principalmente para quem tem dificuldade no speaking, para quem tem dificuldade no writing, que eu vi, acho que foi no Instagram que eu vi alguns, alguns comentários assim. Eu não respondi vocês, mas eu vi. Eu falei que comentar isso na live. É, muita gente tem dificuldade, às vezes, ao escrever, principalmente ao falar. Por conta da base do inglês. O que, que isso quer dizer? Uh, toda vez que você quer falar, você quer chegar a algum objetivo, pensa que você quer construir uma parede, tá? Então você tem lá basicamente, não? Né? espero que seja só isso, deve ter mais coisa, mas tá bom, vamos fingir que é só cimento e tijolo tá? para montar sua paredinha. Então, você começa muito animado. Então, ó, meus baby grasshoppers que começaram no curso, presta atenção. Depois eu vou falar na live exclusiva para os alunos, eu vou voltar a reforçar isso. Mas é muito comum, como tudo que a gente começa, a gente começar super empolgado, super animado, super feliz e aquele sentimento de que vai dar certo e vai dar certo, né? Mas é, a gente começa colocando tijolo e cimento como ninguém, né? A gente. Uh, coloca um tijolo e coloca o cimento... Até pega a régua para ver se tá colocando a mesma proporção de cimento pro tijolo... E fica coisa mais linda... Você começa a ver sua segunda coluna, tá, tá chucho demais... Só que aí a vida começa a acontecer e começa a te testar... Eu brinco que cada vez que a gente coloca um, um objetivo na vida... A gente fala... Nossa, eu quero, sei lá, esse ano ganhar tantos mil reais por mês... Ou eu quero comprar um carro, eu quero falar inglês... Qualquer objetivo... Eu brinco que a vida, assim, claro que a vida tá ao nosso favor, mas às vezes ela testa a gente pra ver se a gente realmente quer aquilo. Então ela fala assim: ah, é, você quer? Vamos ver. Watch me. A vida faz assim, watch me. Vamos ver mesmo. Aí ela começa a colocar uns objetivos. Começa a colocar umas pedras no seu caminho pra ver como é que você vai lidar. Frente àquele objetivo. Claro, que gente, vamos lá, vamos agora falar um pouquinho de realidade, tá? Eu entendo que em inglês, de certa forma, é superfluo quando a gente tá falando de trabalho, quando a gente tá falando de filhos, quando a gente tá falando de alimentação, de pagar conta. Eu aqui não tô no mundo de princesa, não, falando que você tem que abandonar tudo e focar no inglês e dane-se o resto, tá? Não, vamos vamos pra vida real. É. É ok, às vezes, se você aparecer um obstáculo na sua frente, seja por causa do trabalho, da sua vida, saúde, qualquer coisa. Você dá um tempo pra aquilo acontecer, mas depois você tem que voltar. O que não pode é você, justamente você abandonar. Então, você começou a construir a sua paredinha. O que é comum, né? Voltando pra analogia de paredinha. Você começou. Aí começam a, aparec começam a aparecer os problemas da vida. E aí é onde você simplesmente é. Falar, ai, hoje deixa eu fazer aqui de qualquer jeito essa lição, bem rápido, só para eu poder avançar. Então você faz rapidinho, ou você faz prestando atenção na reunião que tá acontecendo ali. Então você começa a, a fugir um pouquinho daquele foco total que você tinha no início. E é onde acaba te dando é, os assuntos que você começou a ver com mais afinco no início você acaba vendo meio que as pressas, acabam dedicando tanto tempo quanto deveria, ou não, nem só tempo, mas atenção mesmo quanto deveria, e aí você tem dúvidas e fala, ah, deixa, depois eu vejo isso daí, depois eu eu tiro essa dúvida, ah, deixa pra lá, ah, entendi, e você não sabe se você entendeu. Então, a sua parede começa a ficar cheia de buracos. Você começou a colocar tijolo, você colocou cimento, você colocou isso, e aí as coisas vão ficando pelo caminho. E aí é onde, vocês, alunos que de repente têm dúvidas de speaking, de writing, essas coisas. Qual que é o problema do speaking? Sim, existem palavras que você ainda não aprendeu fato, mas existem coisas que você precisa revisar na sua base. Então tá aí a primeira dica. tá? A hora que você for fazer a sua autoanálise, pega. Uma, um, no meu site, gente, gratuito, no, no ericabemonte.com.br, tem um roteiro de estudos. Dá uma olhadinha nos assuntos em inglês e pare e pensa o que, que você sabe hoje, que você domina. Ai, ah, hoje eu, eu, eu vou muito bem falando sobre as horas em inglês, eu vou muito bem falando sobre as coisas do dia a dia, mas putz, no passado é onde eu tremo na base porque eu não sei a diferença entre é, simple past, entre present perfect, eu não sei past perfect, não sei nada disso. Eu não sei quando usa, como usa, por que usa, que frase que eu tenho que colocar? Eu tenho um ponto de interrogação gigante nisso. Então, assim, se você já sabe o que, que você tem dúvida, se você já sabe qual que é o calo que você tem ali no seu pezinho, Pronto, você já sabe por onde começar resolvendo esses problemas. Você não precisa que alguém aponte para você e diga, vai lá revisar isso. Você já sabe onde está o problema, você já pode correr atrás. Gente, hoje na internet tem 850 bilhões de professores de inglês, de todos os idiomas possíveis e imagináveis, tudo gratuito, de qualidade. Então, em 2020, eu não falo inglês porque eu não tenho condições, não é mais verdade. Você precisa sim de um guia, precisa. Eu procuro, é o que eu mais procuro fazer no meu trabalho, vocês sabem disso, é guiar vocês. Eu sei que nem todo mundo, eu tô com matrículas abertas no meu curso. Aproveitando, vou pedir pro Tuca deixar mais uma vez o link aí, por favor. Mas eu sei que não é todo mundo, gente, que pode comprar um curso, principalmente esse ano, que foi uma tragédia para muita gente, principalmente a questão financeira, a gente sabe disso. Todo mundo foi impactado. Então é por isso que o meu trabalho aqui continua gratuito, essas aulas continuam para vocês porque para mim é muito importante poder ajudar vocês. O que não pode é você usar de desculpas. Ah, eu tô muito velho. Ah, eu sou isso, eu sou aquilo. Não, gente, é difícil. Vamos correr atrás. Você tem dificuldade no Simple Past, Present Perfect? Aqui, toda quinta-feira a gente tem aulas, tem vários professores que também estão dando aulas de inglês. Então aproveita desse momento e corre atrás. Tá bom? Uh, e uma outra coisa que é importante vocês terem em mente é aproveitem essa jornada, curtam essa jorna jornada. Porque aprender inglês não é uma corridinha. Não é uma coisinha que você fala assim, ah, vou ali correr rapidinho, pronto, acabei. Não é um relatório, nem é mesmo um relatório às vezes demora semanas pra fazer, né? É, que você faz e acabou. É todo dia. Gente, até hoje eu vivo aprendendo inúmeras palavras, pronúncias, formas de explicar no meu trabalho. Até hoje. Então, às vezes, tem aluno que fala assim: o seguidor fala assim. Ai, ah, Erika, eu já tô avançado, tá? Quanto, quanto mais eu preciso estudar? Eu falo assim, bom, depende, assim, realmente a estrutura e tudo mais. Vai chegar um momento que você já vai dominar toda a estrutura de conseguir conversar. Mas vocabulário expressões é uma coisa que é igual ao português, gente. A gente não sabe todas as palavras em português. Então, não coloque um prazo final. Claro que, calma, também, de novo. A gente precisa colocar um, entre aspas, limite, um prazo final no sentido de eu preciso me comunicar, então não dá pra ficar eternamente no verbo to be, né, a gente precisa ter um pouco desse senso de, tá, eu não tenho pressa, porque de repente não é urgente, mas pensa se você não tá muito tempo no mesmo lugar, porque você não quer simplesmente evoluir, então tudo isso é muito importante. Outra coisa, o famoso, isso aqui são só as coisas que eu tô falando a respeito do pessoal que fala que não consegue evoluir, tá, é, mas porque realmente não tá tendo aquela dedicação, aquele esforço. Então, só alguns alertas, porque, gente, parece óbvio, mas nada é óbvio. Às vezes a gente não consegue enxergar o que a gente tá fazendo de errado. É, e eu, na verdade, nesse exato momento, eu tô passando isso no meu dia a dia. Tem algumas coisas que eu sinto que eu tô fazendo de errado, que não tá fluindo na minha vida pessoal. Tipo, eu até falei pro Tuca já eu falei... É engraçado que quem olha por fora as coisas que eu tô publicando e tal não sente isso e é bem o que falam de vida de vida de empreendedor vida de, de né a gente produtor de conteúdo a gente acha que é isso aqui nossa maravilhoso vocês não, não fazem ideia do emaranhado que é por trás e das às vezes inseguranças e dificuldades e frustrações Inúmeras, inúmeras, e a gente não pode deixar isso abater e nem transparecer para vocês. Eu tô comentando aqui para vocês, porque eu quero que vocês vejam que todo mundo tá passando por isso, eu passo por isso. E eu tô justamente nessa de eu não sei o que, que eu tô errando, eu não sei que que, por que isso não tá legal. E a gente tem que procurar buscar as respostas. E fazer os testes, e falar isso aqui melhor, isso aqui não. Então, só uma coisa: é, só cuidado com a desculpa de eu não tenho tempo. Bater mesa. Ah, foi mal. A produção aqui, ele fica brigando comigo, que eu mexo o cabelo, que hoje... Esse, esse meu chefe, ele é muito bravo, gente. <laughs> tá? Desculpa. Cuidado só com a, essa desculpa de eu não tenho tempo. Eu sei que isso é uma é uma verdade para muitos de vocês, de falar eu não tenho tempo, mas eu vou falar para vocês substituírem o eu não tenho tempo. Todos nós, tá? Eu, tô, eu falo isso pra mim também. Eu não tenho tempo por... É, isso não é minha prioridade. E pensa como isso soa pra você. Se você falar, imagina você que de repente precisa do inglês pro, pro seu trabalho, que você precisa do inglês para você, sei lá, gente, independente de qual seja o seu objetivo. Ao invés de você falar, ai ah, eu não tenho tempo, experimenta falar, isso não é minha prioridade. Se doer, é porque tem alguma coisa errada. Porque, se você falar, não, realmente isso não é a minha prioridade, porque a minha prioridade hoje é o inglês, eu não trabalho com o inglês, o inglês hoje, se eu não falar inglês, não vai mudar em nada a minha vida. Tudo bem, então vai focar no que é prioridade para você e ao longo do caminho você vai aprendendo ali quando dá. Agora, o problema é quando a gente fala que eu preciso, de falar, eu preciso falar inglês para ontem, eu tô desempregado, o inglês é um diferencial e eu não arrumo tempo para poder resolver essa situação. Como é que você acha que você vai resolver? Não vai! Então, isso é muito importante você ter em mente e parar com essa desculpa de eu não tenho tempo, porque. Ne... E eu falo isso de novo, gente, com todo carinho, porque às vezes a gente fica pensando: ah, eu, não... eu preciso de uma hora, eu preciso de duas horas. Não! A consistência é onde entra. É melhor você estudar todos os dias por 15 minutos, 20 minutos, do que você aparecer duas vezes por semana, ou uma vez por semana para estudar uma hora. Érica, mas eu só tenho duas horas, eu só tenho dois dias por semana, uma hora cada um dos dias. Então, tudo bem? Porque você entende que quando eu falo de prioridade, é como o seguinte: imagina que o médico chega para você e fala assim, ó, oh, se você não for pra academia todos os dias, imagina que, sei lá, você tá com algum problema de saúde e ele fala assim: se você não for todo dia meia hora na academia, você vai ter um ataque daqui, sei lá, você, você corre o risco de daqui seis meses você morrer de ataque fulminante, de, de, de heart attack de ataque no coração fulminante. Porque você tá com gordura no fígado, gordura no coração, gordura. Se você não mudar essa alimentação, é uma coisa que todas as outras coisas que eram, de repente, sua prioridade, vai deixar de ser a prioridade porque o seu, a sua meia hora de exercício todos os dias é, é o que entrou no lugar. Por causa de uma urgência que é a saúde, que é a sua vida. Então, de novo, claro, eu sei que muitas situações o inglês acaba entrando como supérfluo, porque a gente tem saúde em primeiro lugar, a gente tem família, filho, pai, mãe, coisas que de repente a gente precisa correr. Então, de novo, não vamos ficar no mundo de castelo encantado aqui, né, castelo de princesa. Mas se você vê que de repente você tem isso como prioridade, pegue a cada 15 dias, 20, desculpa, 15 minutos todos os dias, 20 minutos todos os dias. E gente, você não vai lembrar. Se você confia na sua memória que amanhã eu vou lembrar, não vai. Você precisa marcar um alarme aqui, ó, para apitar todo santo dia, todo santo dia e lá e colocar o alarme para você estudar. Faça disso um hábito. Se você não fizer disso um hábito, você não vai acabar não lembrando, tá? E aí, é uma outra coisa, né? Ah, meu professor não é bom, minha escola não é boa, meu, sei lá, o site que eu uso não é bom. De novo, meus amores, cuidado com as desculpas. Porque. Se, tudo bem, você pode não gostar do seu professor, você pode não gostar da sua escola, você pode não gostar, você tem todo o direito e nem sempre a gente se adapta à metodologia. né Por exemplo, no meu curso eu dou 21 dias para vocês testarem. Nem todo mundo se adapta. Tem gente que vai cancelar, Erika, não gostei. Ponto. Cancelou, teve o dinheiro de volta, dentro dos 21 dias morreu. Agora. O que não pode é você achar que você é uma árvore que você cria o raiz ali, que você tá naquela escola há três anos, imagina, vou trocar agora. Ué, mas se você sente que você não tá evoluindo, você não tá gostando, troca! Que aí é uma forma de justamente você conseguir. Caiu meu brinco. É uma forma de justamente você conseguir identificar que aquilo lá é o que tá te puxando para trás. Então você vai mudar de professor, você vai mudar de escola, independente do que seja para você começar a evoluir, se essa é a razão. Até aproveitando para pegar o gancho, agora vamos. Porque eu, até agora eu tava falando de. Tá, eu não tô me dedicando, tá? Eu não melhorei porque. Gente, vamos lá. Meus amores. Sejam honestos com vocês. Eu não tô aqui de novo para julgar ninguém. Eu não tô aqui para falar. Ah, é, você disse que você tá se dedicando, você não tá se dedicando. Gente, eu não tô aqui pra julgar ninguém. De novo, porque. Até porque meu teto é de vidro. <laughs> eu também tenho os meus problemas que eu falo que eu vou fazer e não faço. Todo mundo, né? Eu quero que, assim, vocês tenham em mente que vocês têm que fazer... Vocês têm que olhar para a sua agenda, para o que passou e ser sinceros com vocês. Vocês têm que ser sinceros com vocês mesmos. Não, olha, eu realmente não relei nada do inglês, eu nem olhei. Passou o desafio 30 em 30 lá no Telegram da Erika, eu ignorei as mensagens dela. Nem olhei. Ou não, Érica, eu tô realmente me dedicando, que é disso que eu vou falar agora. Porque tem as pessoas que elas estão se dedicando, elas estão aí há seis meses, oito meses... Quase não consegue ver evolução nenhuma. É como se está estudando, estudando, estudando e parece que não está aparecendo nada. É, é como se não tivesse estudando, né? Mesmo fazendo toda essa análise. Então, primeiro de tudo, né, para essas pessoas que estão se dedicando, estão estudando, estão indo atrás de aprender novos conteúdos, tirando todas as dúvidas e não estão sentindo evolução, porque isso pode acontecer, tá? Primeira delas. É justamente o que eu acabei de falar. Olha a metodologia que você está tá estudando, o professor que você está estudando, ou se você está estudando sozinho por conta, qual que de repente é, é a sequência de materiais, é... tudo, gente. Dá uma olhadinha se isso de repente não está te segurando. Porque também pode acontecer. De repente tem professor, tem escola, ou você está adotando uma metodologia que é muito lenta para o seu ritmo. Você quer ir muito mais rápido. Você tem mais sede de informação? Você poderia estar tá indo, indo muito mais longe, mas aquilo está te segurando por alguma razão. Ou de repente a metodologia, o professor, o material que você está estudando. E gente, é isso. Estou falando para todo mundo, tá? Até para quem é aluno meu, isso serve para todas as informações, para todas as pessoas. É, é muito importante você pensar se aquilo te motiva, se aquilo, porque querendo ou não, eu, eu, eu tomo muito para mim, eu me, to, me tomo como responsável. Do aluno se identificar com a minha metodologia e gostar do processo de aprendizado. Quando eu estou montando cada uma das minhas aulas, a do primeiro módulo já tá tudo pronto, mas quando eu estava no processo de montar cada uma das aulas, eu tinha uma. Era quase uma obsessão. <laughs> eu juro. De procurar por o que colocar naquela aula de diferente, o que, que eu faço para quem é aluno avançado poder sabe, aprender também e eles poderem dar risada na aula, ficar uma coisa leve. E não uma coisa, meu Deus, tem que, parece uma coisa que tem que pegar a cruz, botar nas costas e falar, meu Deus, tenho que aprender inglês. Eu, eu não queria isso. Então, eu tomo a responsabilidade de, claro que eu não tenho como agradar todo mundo, mas é, preparar conteúdos, e até pra rede social, mesma coisa, gente, rede social é a mesma coisa. Preparar conteúdo que seja útil, que, que vocês gostem, que vocês possam se divertir também, que seja uma coisa prazerosa. Porque isso faz parte também. Então, de repente, se o que você tá estudando não tá te motivando, não tá não é o que você gosta, para você é um peso, de repente experimenta uma nova metodologia, não tô falando do meu, gente, pode ser qualquer outra metodologia, de qualquer outro professor online, de uma escola física, de um professor particular. De repente experimenta, pede uma aula experimental para ver se você se adapta, para ver se você gosta. É muito importante isso, porque assim, claro, motivação é uma coisa que você não pode você não pode embasar é, você não pode colocar toda a sua responsa a responsabilidade de aprender uma, uma, ainda mais uma jornada tão grande, né? É, na motivação. Você não vai estar tá todo dia motivado. É tipo tomar banho. Você não fala, nossa, gente, que vontade de tomar um banho. Claro, tem dias, de repente, no verão, ou até no inverno, que tomar um banho biquitinho, você tomar banho. Tem dia que você tá mais motivado, tomar banho. Tem dia você fala assim, Ai, deixa eu tomar um banho logo, vai, deixa eu, porque eu não vou dormir um porquinho, né? Mas você não tomar um banho rápido logo. É a mesma lógica, é o mesmo pensamento. Você não tem que ficar, ah, meu Deus, eu estou com... tiro o sentimento, gente. Daqui a pouco eu vou falar a respeito dos sentimento para vocês. Tá? Mas, é, de novo, aquela analogia da parede. Olha o que você tá pecando. Porque isso é uma outra coisa que, para quem tá se esforçando muito, de repente tá pecando no speaking, no writing, sente que não tá evoluindo, porque tem coisa enroscada de lá de trás. Você tá querendo falar, de repente, você tá querendo imagina que você tá numa aula de conversação, você quer contar da sua rotina e você não sabe. Ah, she work, É, work works. Aí você fica pensando e aí é onde você trava. E aí é onde você sente que você não tá evoluindo. Então, pega os assuntos mais básicos e fala assim, deixa eu ver se isso aqui eu domino. Deixa eu ver se isso daqui eu realmente sei. Se eu tivesse que ensinar isso daqui, isso daqui pra alguém, não precisa de termos nem nada não, tá? Não precisa de didática. Mas se alguém me perguntar, como é que funciona se eu quiser montar uma frase no presente? Você sabe pelo menos o básico? Tipo, Sabe? Ah, você precisa colocar o S, você precisa colocar o do ou das para fazer pergunta. Tipo, coisa bem simples. Você consegue ou não? Você não tem dúvida de quando usa um ou outro? Se você tem, tá aí já um outro alerta para você. Outra coisa. É, não é porque você é avançado, que você é intermediário de repente, que você já tem uma bagagem gigantesca que passou lá para trás, que de repente você não pode mais aprender. Que você não, não tem mais nada. Muito pelo contrário. Dedique-se o máximo que você puder. para você... Livro, audiobook. Tudo, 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 tudo. para você captar cada vez mais informação. Isso é muito rico. Tá? Não sabe. Aprende. Isso é uma coisa que eu carrego todo santo dia pra mim. Esse negócio de... ai ah, eu não sei. Uai, tá bom, eu também não sei um monte de coisa e aí quando eu não sei eu vou atrás uma coisa que eu aprendi com aquela criatura que tá na minha frente, vocês não tão vendo, que é o Tuca às vezes eu falo assim, ai, qual, qual, como é que eu falo isso aqui em inglês, ou senão, assim, como é que é isso daqui ele fala assim, Google <laughs> Eu não respondi, eu mesmo sabendo a resposta, Google. Isso foi me criando o hábito de eu ir atrás das informações. Então, se você não sabe como é que é tal palavra em inglês, gente, claro que vocês sempre podem perguntar para mim. Eu não consigo ler todas as mensagens, mas sempre que eu puder, eu vou ler, eu vou responder, eu vou poder tentar ajudar vocês ao máximo, mas não fiquem esperando um professor. Não fiquem esperando. Seja você até. tenha até você um professor particular, mas não fiquem esperando só a terceira pessoa te ajudar. Vá atrás da informação porque até a pessoa te responder, você já procurou em cinco minutos no Google. O Douglas está perguntando se TED Talks é bom para treinar o listening. É maravilhoso, é maravilhoso. Gente, de uma forma geral, claro que assim tem exceções no sentido de tem, tem conteúdo na internet que não é bom, que não é confiável. E Isso vocês vão ter que aos pouquinhos, vocês podem perguntar para mim, para outros professores. Mas esses bem conhecidos da mais, né? É, TED Talks e coisas do tipo. Tudo que tá em inglês, audiobooks, às vezes vocês me perguntam, ai, ah, Erika, qual audiobook é bom pra aprender inglês? Qualquer um que tiver em inglês. E de preferência, aquele título que te anime, que te queira fazer ouvir, que queira. Que você queira ver qual que é o final da história, o que você queira absorver aquela informação. Porque às vezes eu falo assim, ai, ah, vai lá ouvir um, um audiobook de marketing. Você fala, gente, eu não suporto marketing. Por que, que eu vou ouvir de marketing? Não faz o menor sentido. Então, é, às vezes é melhor você ir com alguma coisa que te incentiva, alguma coisa que te faz querer aprender mais, artigo. Não adianta pedir para você ler CNN, ouvir CNN, assistir CNN, se você não gosta de noticiários, se você não gosta de economia. Ah, Erika, eu gosto de aprender sobre morfologia. Vai, vai lá. Geologia, vai ler sobre. Tem mais termos técnicos? Tem. É mais difícil é, mas Pra você vai ser muito mais prazeroso do que o seu falar de repente para você assistir Friends e você odeia Friends. Você entendeu como tudo é muito relativo? Quem é muito básico, é claro que se você pegar um material mais simples, mais do dia a dia, a chance de você desenvolver naquilo é muito maior. Mas eu sempre também gosto de falar para que você tenha alguma coisa que te puxe. Algum assunto que te faça querer evoluir naquilo, que o, o inglês seja o seu motivador. Eu sei que tem muita gente aqui que fala, Érico, eu não gosto de inglês. Pega alguma coisa que você. Um assunto que você gosta. Ah, Érico, eu adoro política. Uai, então, de repente, tenta linkar o inglês com a política. Só, pronto. E aí você vai tentando aprender com o restante. Conheço várias pessoas que, de repente, por causa desse motivador começaram a criar, muito aos poucos, porque também não é da noite pro dia, que você começa a criar gosto pelo inglês. Porque, sabe por que, que muita gente também não gosta do inglês? Porque ou teve, tiveram diversas situações que levou à frustração, é, teve vergonha, tem, tem cada um tem uma história, né? Mas muito pelo fato de, às vezes, estudar, ter dificuldade e não conseguir ver resultado. E aí você pega a bronca daquilo. Só que justamente... Agora vem uma outra frase que eu gosto muito. Que é, justamente, quando tá difícil... Presta atenção nisso que eu vou falar. Isso é sério. É justamente quando tá difícil que é onde você tem espaço para crescer. A gente tende a achar gostosinho, a achar confortávelzinho. Quando a gente tá num ambiente onde a gente sabe tudo, a gente acha lindo, maravilhoso. Meu Deus, acertei tudo! Que bom, mas você não aprendeu nada com aquilo, então. Só, que só reforçou que você já sabe, tá? Então, eu vou ser dura de. Gente, hoje eu, hoje eu tô uma pessoa muito dura. <laughs> mas é de vocês, eu tô falando isso com bastante carinho, de verdade, que é. Às vezes, às vezes eu vejo muito isso normal nas redes sociais, eu também me sinto assim. Vamos colocar as claras de quando a gente acerta tudo, seja de um exercício de inglês, de matemática, de qualquer outra coisa, né? A gente acerta, a gente fica feliz. E é pra celebrar, não tô falando pra vocês não comemorarem, não. É pra celebrar sim, ficou feliz. Que bom, isso significa que você já sabe. Isso significa que você já sabe. Se você só tá fazendo exercício que você já sabe, Significa que você não tá aprendendo nada. Significa que não tá sendo tão bom assim quanto você acha que é. Só tá reforçando o que você já sabe. Você precisa aprender coisa nova. A partir do momento que você ouve um audiobook, podcast, que você começa a entrar numa imersão que você fala, Meu Deus do céu, eu não entendi nada. Vai aos poucos, né? Aí entra a gramática, a estrutura, um monte de uma série de coisas, que aí é um outro ritmo, mas. É, é, na, é na dificuldade onde você vai aprender. Eu até falo para as pessoas que compraram o meu curso: se você tá assistindo as primeiras aulas, você não tá aprendendo nada com o meu curso, é melhor cancelar, porque você têm 21 dias para testar. né? Até quem é mais avançado, quiser assistir todas as minhas aulas anteriores, depois me chama aqui no WhatsApp, que eu troco de turma, tá? Para vocês testarem as outras aulas e ver se realmente não tem nada para aprender no curso. Eu não quero que ninguém compre o meu curso dizendo. Nossa, mas eu não tenho nada para aprender aqui. Eu já aprendi tudo isso. Tudo que a Erika tá falando em inglês, eu entendo, eu domino. Todas as expressões, esses verbos, eu não tô aprendendo nada. Então, é literalmente o dinheiro jogado fora. Se você tá pegando um podcastzinho lá do Beginners, você é avançado e fala assim: ai meu Deus, eu entendi tudo. Que bom, que bom, eu fico feliz por você. Claro que eu fico. Mas você não tá aprendendo nada com aquilo. Então, procure fazer amizade com o difícil. Com, com, esse, com essa coisa mais desafiadora porque é ali onde você vai aprender cada vez que na minha vida eu, eu, eu me deparo com uma coisa que eu não faço nem ideia vou contar o um segredo para vocês gente até hoje eu e o Tuka, a gente nunca investiu em tráfego pago para o curso de inglês né a gente nunca investiu tudo foi através do meu trabalho de, do trabalho que eu digo assim das lives toda essa divulgação que a gente faz eu não sei tráfego pago e aí a gente tá começando agora pela primeira vez brincar de tráfego pago. A gente é uma negação. A gente coloca lá o dinheiro no Google Ads, o negócio. Eu falo assim, meu Deus, eu tenho um mundo aqui para aprender. eu isso é uma coisa que eu tô com muita cedo de aprender. Eu quero saber como é que funciona, porque todo mundo fala que é bom, que dá retorno. Eu quero, eu também tem que dar retorno, né? E tá sendo a gente tá sendo uma negação, mas vai ter que aprender, eu vou ver, vou assistir vídeo no YouTube. Então, assim, eu vou chegar e falar assim, ah, eu não sei mexer, ah eu desisto. Não, eu quero que a minha empresa cresça. E eu sei que esse marketing de tráfego pago faz parte. Então eu vou ter que aprender também. Posso trazer uma pessoa, de repente pagar essa para essa pessoa, mas não, eu quero aprender porque aí lá na frente, de repente a gente contrata, mas eu sei como é que eu como é que faz. Né? A minha sogra sempre falou, você quer, quer ter uma casa sempre limpa e aí de repente você não quer ser. Bem que essa dica não vale aqui para os Estados Unidos, mas tá bom. Aprenda a limpar uma casa como ninguém, porque aí se um dia você tipo, tiver dinheiro para contratar alguém para limpar a sua casa, você sabe o que pedir, você sabe o que falar, ó, oh, esse cantinho tá sujo, eu gosto disso daqui, porque você sabe fazer. Então eu sou muito adepta disso, de você aprender a fazer, você saber, para quando você tiver pessoas trabalhando com você, você consegue guiar, ajudar, dizer o que você precisa dizer, o que você quer. Então, é na voltando para parte de dificuldade, é quando tá difícil que é onde tem coisas para você aprender. Então, fique feliz por tudo que você está conquistando, por todos os exercícios que você acerta 100%, mas não fique ali. Vocês já devem ter ouvido muito até em rede social o pessoal falando assim: se você é, o, é a pessoa mais inteligente do seu círculo de amizades. Cuidado, porque não é que é cuidado, né? Pelo amor de Deus, gente. Os nossos amigos são nossos amigos, né? Mas assim, tenha... procure ter amigos também mais inteligentes para que possa existir também. Mais inteligente, gente, que eu quero dizer assim, com mais conhecimento, outras áreas, porque tudo a gente pode aprender com outras pessoas na vida. Mas se você é a única pessoa que contribui pro grupo, né? Será que você não quer pessoas que saibam mais, que você, para de repente, contribuir com você e te fazer uma pessoa melhor, um profissional melhor, né? Ah, que mais, que mais, que mais? Bom, e aí eu queria agora, pra gente poder encerrar a live, eu queria falar um pouquinho de organização de estudo, porque, gente, querendo ou não, organização é uma coisa que é muito importante. A hora que você decide que você vai estudar, que você fala, nossa, agora é o momento que eu preciso uh, me dedicar. E aí você senta e fala: Não sei o que eu faço. Não, a organização não é a organização só do seu ambiente de estudo, também. Mas é também. Do dia que você vai estudar, do tempo que você vai estudar, se é online, se é com material físico, se você tá fazendo algum curso, não tá. Então você ter tudo isso muito claro. Uh, para justamente você. Com, no, na hora que você sentar para estudar, você. Aliás, o meu maior objetivo, gente, com o desafio 30 em 30 foi esse. É, quando eu falei, eu vou lançar um desafio, eu não queria falar, tá, vai lá e estuda. Porque eu sei que nem todo mundo consegue encontrar material com facilidade. Às vezes tá inseguro se o material é bom ou se não é. Então, eu falei, tá, eu vou lançar o desafio. Como eu já, a gente fez o ano inteiro o desafio. A gente fez o 5 em 5, 10 em 10, 15 em 15, 20 em 20 e agora o 30 em 30. Em todos os desafios, eu sugeri atividade. Porque era só para você sentar o bumbum na cadeira, pegar a atividade e fazer. Só. Não é nem para pensar, tipo, o que, que é para fazer. Não, é olhar e fazer que é justamente para você nem perder tempo procurando outras coisas, porque eu sei que isso demanda tempo. Depois eu vou contar um pouquinho mais desse processo de criação das atividades, e tudo mais. E acho que vocês vão gostar. Uh, marca um alarme, porque tudo isso para você que não tá vendo evolução, porque você não tá se dedicando. Para você que tá se dedicando, tudo isso no final faz a diferença. E mais uma vez, tira uma foto do seu inglês hoje. Pra você comparar daqui a três meses. Eu até falaria três meses, não falaria seis meses, que é justamente para, Se você não tiver. Três meses é um tempo bom para você sentir alguma evoluçãozinha do tipo: Nó, legal. Eu não sabia nada de preposição. Nossa, eu tinha uma dificuldade gigantesca com preposição. Eu não sabia desses verbos, agora eu sei. E é importante sempre, gente, vocês anotarem o que vocês estão aprendendo. Porque não confia na memória. Na memória vocês não vão conseguir decorar sem assim, lembrar do que vocês estão aprendendo nunca. Então, de repente, na última página do caderno, cada assunto novo, vai lá e anota. Para justamente depois de três meses, você ir lá e ver e falar... Caraca, olha, melhorei isso aqui, eu aprendi. Ah, isso aqui eu preciso reforçar. Eu aprendi, mas eu não lembro. Então tenha essa organização de assuntos e tire essa foto de tempos em tempos para você ser sincero com você mesmo e falar eu realmente não tô aprendendo mas é porque eu não tô me dedicando eu tive um problema de saúde nos últimos seis meses teve um falecimento na minha família não tive cabeça porque gente de novo isso é vida nem sempre a gente vai ter cabeça para manter mais um ano maluco como foi esse daqui de 2020 que teve coronavírus um monte de gente perdendo emprego eu não, não peço que vocês sejam robôs e façam tudo que que não funciona. Então, é, tenham muito isso em mente. Tá? De tirar essa foto para justamente. Dali a três meses. Você teve um probleminha? Legal, dali três meses. Coloque de repente até um alarme no seu celular para três meses. Programa na sua agenda. Tudo isso é muito importante, gente. E aí, pegando até o título. Eu não tô avançando no inglês, eu sinto que eu não tô avançando no inglês. Vocês sabem que toda live eu tenho um quote, né? E o quote, como eu falei pra vocês, que hoje eu já tô dando patada do amor, né? A torta é rodo. <laughs> tá distribuindo hoje patadas do amor. Mas é com amor. Um, e a, o quote de hoje é um pouco duro. Tá? Ó, oh, quem fala direto até falei pra ele quando eu tava separando aqui o quote, eu falei, eu falei, ó, vou roubar um quote seu hoje. É. Que é o seguinte: facts don't care about your feelings. Os fatos não ligam para os seus sentimentos. Falei que esse conto ia é meio duro e ele é mesmo. E eu falo isso porque às vezes eu falo assim pro Tuca, eu falo assim: "Ai, amor, não sei o que lá, eu tô sentindo isso". Ele fala assim: "Tá, mas como é que tá na realidade? Porque o que você tá sentindo um pouco importa". É, criança é doce. É fofa. Mas, assim, ele fala isso, obviamente, porque eu sei que ele se importa comigo. Ele não fala isso para me prejudicar, para me fazer mal, para me rebaixar. Ele fala isso porque ele se importa. Ele, ele, é, uma, ele é uma criatura dura, tá, gente? Eu vou falar pra vocês. Mas se eu hoje sou uma pessoa muito melhor, é por muito devo a ele. E essa é uma das frases que eu aprendi também muito, que é os sentimentos não ligam, os fatos não ligam pros sentimentos. Se você tá ruim, se você não tá avançando, se você precisa melhorar isso, isso e aquilo, você tem que arregançar as mangas e trabalhar. Como você está se sentindo? Porque de repente você está sentindo. Lembra que eu falei, ó? Até pro, outro, pro oposto também serve. De repente você sente que não está evoluindo, mas você tá. Por isso que fatos não ligam os seus sentimentos. Porque, de repente, você tá evoluindo. Mas como não é um depara visual, como numa foto que você tira antes e depois de emagrecer 10 quilos. Então você acha que você não está evoluindo. Olha os fatos, olha o que você está fazendo. Olhe como você estava há seis meses e como você tá hoje, há três meses, e como é que você tá hoje, há um ano e como é que você tá hoje. Olha o que aconteceu também. Porque, de repente, putz, tá, é, foi há seis meses. Pode ter sido relaxo. Seja honesto com você. Não adianta você ficar culpando o governo, não adianta. Tudo a gente pode arranjar desculpa. Olhe para você e fala: o que que eu, Erika? Por que, que eu não tô crescendo no Instagram? Eu posso falar. Porque o Instagram é um desgramado. O Instagram agora não entrega para ninguém. Só que, gente, se eu botar a culpa aqui no Instagram, que o Instagram não entrega meu post para ninguém, que ele fica com menos meus seguidores e cada vez mais eu baixo o número. Se eu partir do pressuposto que o culpado é o Instagram, vocês concordam que eu não tenho mais nada pra fazer, né? Eu não, eu não tenho ações para fazer, porque o culpado é o Instagram. Não importa o que eu faço, o Instagram tá lá pra me prejudicar. Então, o que, que eu faço? Onde tem gente chorando, tem, ó, tem gente vendendo lenço. Eu posso falar, nossa, eu não tô vendendo porque o ano de 2020 tá todo mundo desempregado. Nanana. Onde tem gente chorando, tem gente vendendo lenço. Eu não, eu, Érica, não aceito de o país estar tá em crise como fato de não vender. Então eu vou dar o meu máximo para justamente poder é, me dedicar e ir além. E fazer o que tem que ser feito. Eu quero colocar mais gente nas lives. O que, que eu posso fazer para isso acontecer? Então a gente tem que assumir as responsabilidades das nossas vidas. para ter fatos. Claro que a gente pode ter sentimento, não é normal, faz parte. Instagram comilão. Pois é, Leandro. De vez em quando dá uma raivinha, dá uma raivinha. Mas a gente vai fazer o que? A gente tem que tentar pensar. É, você tá vendo, vendo esta live com uma lágrima no olho, a Julia falando. Mas assim, eu, já, eu acho que talvez eu esteja de ser um pouquinho mais dura. Geralmente eu brinco mais, eu já tô um pouquinho mais séria. Mas é porque eu já tô um tempo pra de repente falar algumas coisinhas assim, compartilhar um pouco das coisas como eu sinto, como eu encaro a vida. É, porque eu sou dessa gente. Eu assumo a responsabilidade das minhas coisas. Eu não jogo pro governo, eu não jogo pro, por pior que seja, por melhor que seja. Eu não jogo pro, pro Instagram, pro YouTube, pro. A culpa é sempre minha e o que, que eu posso fazer para melhorar? O meu inglês não tá bom hoje, o que, que eu posso fazer para melhorar? Move! You are not a tree. We are not trees. Tuca colocou aí para vocês no, no, nos comentários o: quote, Facts don't care about your feelings. E é isso, meus amores. Eu queria saber o que, que vocês acharam dessa live. Foi um pouquinho diferente. É, eu quero que vocês levem. Pra casa é, essas dicas. De novo, não foi com o objetivo de ferir ninguém, de julgar ninguém, de criticar ninguém, muito pelo contrário. Foi, digamos assim, uma, um chacoalhãozinho para você falar: tá acabando o ano de 2020. A gente tá chegando agora em dezembro. Você quer um mesmo ano com relação a inglês? Agora eu tô falando, tá? Você quer um ano igual ao que foi 2020 para você, com relação a inglês, eu tô falando, tá? Esquece o resto das coisas. Você quer que seja a mesma coisa? Não. Você quer um ano diferente? O que você pode fazer de diferente? Comprar o meu curso de inglês, por exemplo. <laughs> Tô brincando. Quer dizer, eu, vou, eu pode comprar. Vou pedir pro Tuca deixar o link aí. Mas você pode estudar por conta. Continuar assistindo minhas lives às quintas-feiras. Só hoje foi de quarta, tá, gente? É sempre às quintas. <laughs> tá bom, meus amores, eu acho super inspiradora a gente colocar. Meu óculos, acho que eu tô ficando meio cego. Não sei se é cansaço ou ser é cegueira mesmo, mas enfim, vamos colocar um óculos que eu acho que ajuda. Eu acho super inspiradora. Aceita as patadas. Ai, do amor, com mais amor, porque eu sei que é pro nosso bem. É sim, minha linda, é sim, que bom. para crescimento. A mente deseja muito sucesso no seu curso. Oi, aí, obrigada, minha linda. Meus amores, é isso, né? Hoje, como eu falei, foi uma live diferente. Quero trazer mais lives como essas, onde a gente. Bate um papo gostoso. Vamos ter lá, vão ter lives mais engraçadinhas, outras mais sérias. Mas eu acho que. Eu, eu sou assim, né? Tem dia que eu, eu, eu Eu gosto de falar coisas assim que podem ajudar vocês de várias formas, seja com relação a novos conteúdos, seja com relação a uma palavra amiga, né? Então acho que hoje que eu quis mudar um pouquinho e fazer uma coisinha diferente, até fazia. Até patada do amor é um amor de pessoa. <laughs> Rodrigo, <laughs> bonitinho, obrigada. Falou só a sua verdade. Eu procurei, gente, compartilhar muito com base na minha experiência nas coisas que eu acredito, né? Eu sei que cada um tem uma forma de pensar, mas eu acredito é, muito que é, existem algumas existem dicas que eu compartilhei aqui que podem servir. Eu acho que a maior delas, se eu puder te dar uma dica para você sair da live de hoje é... Tire uma foto do seu inglês hoje. De verdade, tire uma foto. Se você não consegue avaliar o que passou... Então tire senta hoje ou amanhã no máximo, mas não deixa passar muito tempo. Pega um caderno e faça uma análise. O que você sabe, o que você, o que você sabe que você não sabe, porque tem isso, né? Tem, tem dois, tem três coisas. Tem o que você sabe, o que você sabe que você não sabe, ou seja, eu não sei present perfect, eu não sei. E tem coisa que você não sabe que você não sabe, né? Então, tem alguns assuntos em inglês que você fala: "Caraca, nunca parei para pensar nisso. Nossa, como é que fala isso em inglês?" Isso é o que você não sabe que você não sabe, entendeu? O pessoal tá muito doido hoje. Marcalmo não faz bom marinheiro. Boa, Adriana. Exatamente isso. Então, procurem fazer um pouco de amizade com o difícil, com o... É... com o desafiador. Porque, às vezes, a gente quer sair correndo, mas é onde a gente deve ficar, porque é onde a gente vai aprender. Tá bom, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Vou deixar aqui, mais uma vez, o link do meu curso. De novo, a gente tá com matrículas... Aqui, ó. A gente tá com matrículas abertas por mais alguns dias, tá? Então, quem quiser esperar virar o pagamento dia 30 e tal, a gente vai deixar por mais alguns dias abertos. A, a primeira aula vai entrar para os alunos, mas assim, cada um vai no seu ritmo, tá, gente? Eu vou fazer depois uma live só exclusiva do curso, pra gente não ficar também segurando muitas pessoas que não estão interessadas no curso, até pros alunos que já compraram o um curso. Então, eu vou fazer uma live é, exclusiva a respeito do curso, para quem quiser tirar dúvida. De repente, eu até mostro alguns, alguns trechinhos da plataforma, se vocês quiserem e tudo mais. Mas para quem já comprou o curso, a primeira aula entra na segunda-feira. Inclusive, na segunda-feira mesmo tem uma live fechada para quem é aluno para apresentar o curso e tudo mais. Tá bom, meus amores, muito obrigada mais uma vez por todos vocês que estiveram aqui comigo. Muito obrigada pela presença de cada um de, cada um de vocês. E fiquem com Deus. Vou deixar aqui uma musiquinha tocando pra gente poder se despedir. Fiquem com Deus.